Você já percebeu como é difícil encontrar uma costureira especialista em bolsas e mochilas? Uma costureira que seleciona os tecidos com carinho e usa moldes confiáveis para fazer as peças mais universais e populares do mundo, as bolsas e mochilas. É dentro dela que guardamos as coisas mais importantes, os documentos, uma carteira, uma necessaire, a maquiagem favorita. As pessoas levam dentro das bolsas e mochilas tudo o que elas precisam. Com certeza, as bolsas e mochilas estão entre os objetos mais importantes nas vidas das pessoas, principalmente das mulheres. Mas qual bolsa usar? Qual combina com o meu estilo? Qual combina mais para cada ocasião? Para todas essas perguntas, a resposta é uma só. Aquelas que são versáteis e combinam com a sua personalidade. Quer aprender a fazer uma bolsa que todo mundo vai querer? Então, vem comigo, vamos iniciar a Oficina das Bolsas.